do meu mundinho bonitinho. Cadê? Agora tem que já tá estourando. Boa. Bora voltar lá pro spawn aqui, ó. Aqui. Eu nem peguei nenhum item, eu só dei estouradinha pra cá. Bora. Eu dei vez. Depois. Então, bora pra você não. Que eu falei que ia pegar lá um. Direitinho, então ó, só chegar esse chutinho e cortar esse baú. Daqui já quebra. Eu já tava com uma madeirinha, mas vou colocar só a árvore. Boa, quebra. Tá bugando. Lagando, enquanto passa em cima. Uma, comita. Bonita! Eu vou lá com essas folhinhas, vai que dança. Tá bom, vamos para pegar aqui? Vai pegar? Meu bugão não pega. Pegando madeira? Não. Madeira bugou. Ah, deixa aqui mesmo. Madeira bugou. Depois ele pega esse cara. Beleza. Ah, esse cara aqui não pega. Bom, aqui é pra baixo. Pra baixo. Eu vou tentar me colar bem. Agora pedra. Bora. Quero que ela tenha uma picareta boa. Porque você pode botar no cuidado tudo. Deixa eu pegar agora esse madeira. Bogo, onde é isso, os madeiras? Bagulho de trabalho. Que feio. Vou só ver se tem moletas. Madeira, pedra, machado. Tá. Pronto. Cadê o machado? Tá bom. Deixa eu ver se eu acho que está bugado. Vou tentar usar uma botinha de slime. Thank you.
colocar um aqui. Um aqui, um slime aqui. Um slime aqui. Pronto, deixa eu ver. Depois eu vou. Deixa aqui, então tá bom pra usar. Queria usar a Vicky. Que tá vindo? Deixa eu pegar o Robinho. Mas eu não tenho óculos. Aqui eu espero. Tive quase morri. Quase perdi todos os itens. Já tá ativado aqui pra gente? Já tá. Pessoal, deixa eu te mostrar isso pra vocês aqui. Tá no padrão, que eu criei o mapa hoje. Acabei de tirar esse vídeo que eu postei. Não tá de lado, chat. Na mão fica acendendo.
Como eu morei aqui no meu capital. Ah, pessoal, eu não vou conseguir aguentar. Vou usar... Ah, tá aí, tá tudo bem. Amanhã. Vou aguentar a primeira noite. Eu tô morto. Aquele jeito, né? Ai, tá. Esse é um bicho da aranha. Um drop da aranha. Deixa eu fazer um jeitinho. Os mortos que eu tô usando. Tem alguns mods que eu tô usando que é breu pra caralho. Bem legal, só que é bem difícil fazer. Eu queria fazer logo a mochilinha. Eu esqueci, é... Eu quero ver o vídeo pra ver como a mochilinha tá. A mochilinha. Adapta aqui. Não tá funcionando. Daqui. Eu sim, você fala. Eu tô dando 10 no pescoço. Não sei o que fazer. Tem duas pessoas. Alguém não precisa jogar no Minecraft? Será que eu tô assistindo? Eu vim vindo pra lá. Como eles pegam? Será que eu tenho pedra que eu vou jogar no Fortnite? Cadê minha pedra aqui? Tá quanto com a da madeira? Ó. Que sorte. Eu consigo pegar minha escadinha de terra. Então, e eu posso pegar uma escada de ferro também. Bem. Então, será essa cama daqui? Vou colocar aqui. Vamos colocar um vinho de cana. Primeira noite. Logo vai mais seca. Eu tenho que aprender, eu quero usar todos. Mas acho que eu preciso de... Agora pro terceiro já consigo. Que a... O modo que eu tenho não é o real. Só que... Bastante coisa que eu tenho. Eu tenho que ser idêntico, só que... Eu sou batata. Eu vou encher aqui de madeira. Tô indo pra ter um somzinho de batata. Vou encher aqui embaixo. Eu vou ter que ir.
Ah, não sei, desculpa, que bonito. Não, ninguém vai encontrar, né? Não. Mãe, eu tô fazendo a primeira noite. Tá lá. Ó, de novo. Acho que eu tenho que ficar com o zero. Aqui tem uma caverna. Ah, sim. Ali, ó, né? A menina com esse mineiro aqui. Deixa eu ver. Ah, eu não sei. Deixa eu ver se eu acho. Que primeiro, né? Que eu peguei tocha. Consegui uma mineira. Boa. Um pouquinho mais. Pegar umas meia hora de live. Boa. Aqui tá falando. Como é que é o outro de lá? Como é que eu acho uma vila? Thank you.
Eu sou forte. Coordenada daqui, deixa eu ver se eu tô com a coordenada. Cadê? Cadê? Cadê a coordenada? 48. Marca aqui. Depois eu venho explorar essa ruína. Deixa eu pegar aquele carinha ali, ó. Ah, lá vou pegar. Opa, não morri. Vou explorar agora. Opa, não morri. Tenho só 5 caras. 5, depois eu vou ter. Thank you.
bom, a gente tem um. Mulazinha, pai. Quase que eu não tenho carvão, fica aqui terra, carne, o que parece? Thank you.
Acabou aí, tudo bem. Eu tenho que pegar. Vou falar com você aqui, então. Tá funcionando essa batinha. Não tem nada que fazer. Vai fazer uma armadura para o primeiro episódio. Então, esse foi o vídeo, pessoal. Tchau. Tchau, como iniciar a live. Esqueci como iniciar aqui.